conseguimos tornar o Olímpico. É só levar até a pastelaria. Operação Bola Olímpico em curso. O quê, meu? Foi o gordo a planear isto outra vez? Vamos esperar, acho que ele se só viu um. Já pisei, olha, vai por aí que eu vou por aqui. Só pode ser estúpido. Estás bem, Tiracol? Foste atingido? Epá, não, meu. Tropecei ali. Não me deixes agora. Aguenta, foste tudo o que já passamos. Ah, desculpa pelo que fiz passar na fase mais obscura da minha vida. Ai. Se eu soubesse que vocês são daqueles que gostam de entrar no mar de costas. Fazemos assim. Não se mete o meu nome nisto. Ouve, não se mete o meu nome nisto e vai cada um a sua. Larga-me, paneleiro! Então, meu. Então, mas vê um teto. Vais-me dar tempo para fugir? 5 segundos. 10 segundos. 5. 10. 5. 10. 5 10 5 10 5 10 5 10 A toma não é para ir à casa do Fernando? 5 5 10 5 10 Então eu vou dar-te 10 segundos para fugires. Estou bem! Então posso tirar o bolinho? Epá, isso tiras o que tu quiseres. Entrega amanhã. Sabe-me bem o que é que está em jogo. Eu sei, as pessoas estão envolvidas nisto. Eu ainda queria ver se sacavam os tetos à pala disto. Bem, dorme. Primeiro turno é meu.